Olá, minhas amigas, olá, meus amigos, espero que todos estejam muito bem. Mando um abraço carinhoso a todos os internautas e minha gratidão por estarem nos acompanhando nesse trabalho de hoje. Agradecemos também ao nosso Pai por permitir que estejamos juntos mais uma vez, mesmo que apenas virtualmente, e pedimos a Ele que permita que os bons espíritos estejam presentes mais uma vez para nos orientar, para nos proteger, para nos intuir. E com a permissão de Deus e de Jesus, nosso amado irmão, estamos iniciando agora mais uma reunião de estudos evangélicos e doutrinários. E hoje, meus amigos, eu os convido para refletirmos juntos sobre o tema obsessão. Meus amigos, a obsessão é a ponte que nos liga ao passado. É um problema muito sério, cada vez mais grave. E é um mal que atinge a toda a humanidade. Eu, particularmente, entendo que entre todas as contribuições do Espiritismo à humanidade, uma das maiores é, sem dúvida, o esclarecimento sobre a obsessão espiritual. Nós vemos no Evangelho que a obsessão é a ação persistente de um mau espírito sobre a pessoa. Já no Livro dos Médiuns, Kardec fala que a obsessão é o domínio que alguns espíritos podem exercer sobre certas pessoas. O que eu posso dizer é que a obsessão espiritual é uma das experiências mais dolorosas porque pode passar um ser humano. E a obsessão tem sido a causa de grande parte dos desarranjos emocionais, morais e espirituais da humanidade. Esse processo obsessivo só é possível porque estamos num planeta de provas e expiações. E se estamos no planeta dessa ordem, é porque ainda carregamos muitas imperfeições. E por isso temos que enfrentar essas ações malfazejas, né? Essas ações nocivas que os maus espíritos desenvolvem. Aliás, esses maus espíritos só conseguem nos influenciar porque nós nos deixamos levar pelo interesse pessoal, pelo apego às coisas materiais e porque ainda abusamos da força, do nosso poder para oprimir nossos semelhantes. Esses comportamentos equivocados são sempre transgressões à lei de Deus. E são os comportamentos que abrem as portas para que espíritos, ainda atrasados, se sintonizem com os nossos pensamentos e assim possam nos obsidiar. Mas há outros fatores também que nos predispõem à obsessão, como, por exemplo, nossas estruturas psicológicas, né? É o caso de pessoas que revelam imaturidade de personalidade, é o caso de portadores de neuroses, psicoses, fobias, né? De criaturas assim reprimidas, complexadas, pessoas inseguras e pessoas de personalidades autoritárias, egoísticas, pessoas vaidosas, mentirosas, submissas, né? São todos caminhos para abrir portas para uma obsessão. Mas lembre também que a obsessão não é uma coisa do século XXI. A obsessão não é um fenômeno recente. Tanto é assim que a gente vê nas histórias de Jesus, né, que a vida dele aqui na Terra foi uma batalha constante contra obsessores, obsidados e obsessões de uma forma geral. Mesmo no Novo Testamento, nós encontramos muitas histórias de obsessão. O interessante é que o Novo Testamento trata o problema da obsessão assim, o mesmo interesse humanitário que a doutrina espírita trata, né? Então, são várias passagens lá que se referem à obsessão. Uma muito conhecida, por exemplo, é a passagem que conta que Jesus expulsou sete demônios que obsidiavam Maria Madalena. Sete demônios é a expressão que era usada na época para significar uma obsessão violenta. Maria Madalena, a pobrezinha, ela sofria das faculdades mentais em razão dessa obsessão. Pedro, tão conhecido apóstolo Pedro, também sofria de obsessão periódica. Mateus, né? Mateus conta que Pedro era o líder dos 12, né? Ele foi tão influenciado por obsessores que teve uma ocasião que Jesus o chamou de Satanás. Lembre também que foi Pedro que foi o mesmo apóstolo que negou Jesus, aquela negação flagrante e tão ultrajante registrada lá no Novo Testamento. Outro obsidiado, de acordo com o nosso Novo Testamento, era Judas,
Judas era enceguecida pela obsessão. No Evangelho de João, João afirma que um espírito perverso havia colocado no sentimento de Judas a ideia de negação do apostolado de Jesus. Caifás, que foi aquele sumo sacerdote durante a época em que Jesus foi julgado e crucificado, ele se mostrava paranoico também devido a obsessões, né? Pilatos também sofria muito de obsessões, né? Tinha muitas crises de medo. A lista é imensa, né? Então a gente pode perceber que não é hoje que a obsessão apareceu, é de muito tempo. Porém, ainda hoje a obsessão é um problema muito grave e assola multidões de pessoas. De fato, todos nós já fomos obsediados em algum momento de nossas vidas, ou ainda somos, né? Na verdade, esse problema da obsessão é uma coisa que pode durar, às vezes, uma vida inteira, desde a infância, apesar que normalmente a criança é protegida até os 7 anos de idade, né? A partir daí, ela já corre o risco de ser encontrada pelos espíritos obsessores. Mas é a partir dos 14 anos que o ser humano tem realmente o seu livre-arbítrio completo. E é quando, então, os quadros obsessores começam realmente a ficar mais perigosos. Dependendo da gravidade, essas obsessões podem levar a quadros assim, muito difíceis de resolver. Felizmente, nem todos os casos são assim tão sérios, tão graves, né? Há casos que têm menos impacto, mas nem por isso são menos sérios. São casos, às vezes, que até parecem normais. Por exemplo, problemas de relacionamento, problemas financeiros, problemas profissionais, outros problemas. Há pessoas que falam assim, nada dá certo na minha vida, né? Falta sorte na minha vida e tal. Quem sabe também não tem outra causa além apenas da falta de sorte, né? Mas assim como as enfermidades do corpo, né? E todas as tribulações da vida, a obsessão também deve ser considerada prova ou expiação. E deve ser aceita como tal, né? Para entender melhor esse fenômeno, nós temos que entender primeiro que o obsessor é um espírito como nós. É um irmão que está desprendido já do corpo material, mas que ele está ligado à matéria. Ele está ligado a seus bens, está ligado a seus amados, né? Ainda está ligado, ainda tem esse sentimento de ligação material. Nós já aprendemos há muito tempo que não há morte no sentido de destruição da vida, né? Portanto, mesmo depois de desprender da matéria, o espírito pode ainda continuar com os mesmos valores que ele tinha quando estava encarnado. Em outras palavras, o seu corpo morreu, mas aquele ressentimento que ele tinha antes de desencarnar, com aquela tristeza, isso continua mais vivo do que nunca. Ou, mesmo que seu corpo tenha virado pó no cemitério, aquele vício que ele tinha por cigarro, por álcool, por droga, por alimentação desregrada, por exemplo, isso continua ainda muito forte, porque a ligação dele com isso ainda é muito forte. O que você acha que acontece? Você acha que depois que a gente desencarna, a gente se transforma imediatamente? Você acha que somente porque você é um espírito desencarnado, tudo será curado, tudo será apagado? Isso é um engano de nossa parte. No lado de lá da existência, os vícios, incluindo os vícios emocionais como reclamação, crítica, apego, esses vícios ficam mais intensos ainda, ficam mais protuberantes. Portanto, eu fico mais incômodos até. Então, esse mesmo desafio pessoal, essa mesma dedicação e vontade, esse mesmo desapego e força que nós temos que ter aqui, também serão necessários para vencer as nossas limitações lá do outro lado, né? O lado espiritual da vida, ele vai revelar totalmente o que você é em essência, o que nós somos, na verdade, né? Porque lá, sem filtros, nós mostraremos a nossa verdadeira face, nossa face escura e a face clara da nossa alma. E você sabe que mesmo você, eu, nós todos, poderíamos nos tornar um obsessor de pessoas encarnadas se a gente não soubesse livrar a tempo dessas inferioridades que mantêm esse estado de apego, de dependência, em qualquer nível que seja. Pois é, nós corremos o risco ainda de desencarnar e também nos transformarmos em obsessor se a gente não fizer a nossa melhora íntima agora, enquanto é tempo.
Pois é, gente. Ódios, amores, afinidades, antipatias, nada disso se desfaz com a desencarnação. Cada um de nós vai prosseguir sua vida fora do corpo material e vai manter os mesmos sentimentos que a gente tinha quando vivos, quando ainda presos na matéria. É por isso que as atrações espirituais por simpatia ou por antipatia não se acabam com a morte. Desculpe. E continuam ainda vinculando nossos afetos ou os nossos adversários, né? Então, aqueles que se amam continuarão a se auxiliar mutuamente. E aqueles que se odeiam vão continuar ainda nessas disputas terríveis, alimentadas por essas paixões inferiores, né? Mas não é somente o ódio o responsável pela obsessão. Os fatores das vidas passadas e mesmo do presente também contribuem para a existência dessa atração. Há processos obsessivos que se transferem de uma para outra existência. Casos em que os personagens desse drama apenas mudam de posição. Então, eles passam de vítima e algoz, passam para algoz e vítima, e assim sucessivamente, alternadamente, né? Sem que eles se desvinculem dessas teias do mal em que eles estão enredados mutuamente. O livro dos Espíritos, né? O livro dos Espíritos nos diz que os Espíritos influem nas nossas vidas muito mais do que imaginamos. E fala mais. Ele fala também que, frequentemente, são eles que nos dirigem. Essa é a questão 459 do livro dos Espíritos, bem conhecida. Essa influência é permanente, e mesmo os que se preocupam com os espíritos, desculpem, mesmo os que não se preocupam com os espíritos, ou às vezes que nem mesmo creem em sua existência, também estão expostos a ela como todos os outros. Aliás, pode ser que esses que nem acreditam não, e que não se preocupem, podem até mais estar mais expostos do que os outros, porque eles não dispõem de meios de defesa para isso aí. Kardec também definiu essa obsessão como uma enfermidade de caráter espiritual. Ele tratou do assunto pela primeira vez em 1857, quando ele publicou o Livro dos Espíritos. Mais tarde, quando ele publicou o Livro dos Médiuns, em 1861, ele tratou novamente do assunto da obsessão. Foi no capítulo 23 do Livro dos Médiuns. Lá, ele definiu com mais detalhes o que é essa enfermidade, ele identificou as causas da obsessão. Ele classificou os diferentes tipos de obsessão e também propôs uma terapêutica eficiente contra a obsessão. Vulgarmente, essa palavra obsessão, ela quer dizer ideia fixa em alguma coisa, quer dizer mania, por exemplo, né? Significa também uma preocupação excessiva com uma ideia determinada e essa ideia acaba dominando doentiamente o espírito, né? Mas a obsessão que Kardec estudou e a forma como ele define isso aí é um pouco diferente. Para Kardec, a obsessão é a influência mental negativa que alguém, encarnado ou desencarnado, exerce sobre outro. Pode ser através de uma simples sugestão, por exemplo. Pode ser através de uma indução, de uma coação. Porém, sempre vai ter como objetivo a dominação, né? Vai sempre ter como objetivo prejudicar o outro lado, o obsidiado. Esse processo pode se repetir continuamente aqui na Terra, mas também pode se repetir continuamente na espiritualidade. E dele acabam surgindo, então, os personagens desse drama que eu citei: o obsessor e o obsidiado. Vocês devem ter ouvido falar de uma pessoa chamada Manuel Filomeno de Miranda, um grande estudioso, um grande colaborador da doutrina espírita, né? Inclusive, Divaldo Pereira Franco, desde 1970, publicou vários livros psicografados, né, do Manuel Filomeno de Miranda. Esse cientista, ele classificou a obsessão em quatro tipos principais. Nós vamos falar sobre esses tipos de obsessão, de acordo com a classificação do Manuel Filomeno de Miranda. O primeiro caso é quando um encarnado obsidia outro encarnado. Como assim? Encarnado pode obsidiar encarnado? Não é só desencarnado com encarnado? Sim. Pessoas obsidiando pessoas existem um número muito grande. Estão no nosso meio, estão entre nós. São pessoas que são caracterizadas assim pela capacidade de dominar mentalmente aqueles que eles escolhem como vítimas.
E normalmente eles mascaram esse domínio como ciúmes, como inveja, paixão, desejo de poder, orgulho, ódio, né? Assim. Mas podemos incluir aqui nesse rol aí que eu falei, as invejas, os sentimentos de mágoa, né? Vingança, desejar o mal para outro. Esses são sentimentos que são próprios dessas almas sem elevação e nem grandeza. O Evangelho fala muito sobre esse assunto e eu recomendo que vocês procurem lá um pouquinho sobre esse assunto, né? Às vezes, esses obsessores encarnados exercem essa obsessão com tanta sutileza que o dominado, o obsidiado, ele se sente até protegido, ele se sente até amado, né? Sem perceber que ele está sendo manipulado, obsidiado, né? Então, essas pessoas têm essa habilidade também. Querem ver algum exemplo disso aí, para ficar mais claro? O marido que tira a liberdade da esposa, por exemplo, é a mulher que tiraniza o marido. É, por exemplo, são os pais que tiram toda a liberdade dos filhos, né? Tirando dele qualquer tipo de iniciativa. São aqueles amigos que, em nome da amizade, acabam influenciando o outro, mudando o modo do outro pensar. O segundo caso do Filomeno é o dos espíritos que obsediam espíritos. Olha só, hein? Então tem encarnado que obsedia encarnado e tem espírito que obsedia espírito? Pois é. São desencarnados que dominam outros desencarnados por motivos muito semelhantes àqueles que nós, encarnados, usamos para obsediar outros encarnados também, né? Aliás, gente, o mundo espiritual, ele é muito parecido com o nosso. Ele difere muito pouco do nosso mundo físico. Pois lá também tem sempre alguém que se deixa manipular ou que é manipulado por alguém que se diz superior em autoridade, em conhecimento, em poder, né? Muitos obsessores estão atrapalhando a vida dos encarnados a mando de outros espíritos, né? Então, esses obsessores, às vezes, nem têm nada em comum com a vida do obsidiário. Eles estão apenas obedecendo, porque também, de uma certa maneira, eles estão sendo manipulados por aqueles outros espíritos. Nesses casos, o laço que liga o encarnado não está ligado ao obsessor, está ligado ao chefe do obsessor. Olha que interessante, né? Então, são obsessores que cumprem ordens. Olha só, né? Então, eu posso dizer que muitas vezes esses obsessores, esses, falando de uma forma de brincadeira, desculpem, mas eles são chefes de quadrilha. Eles chefiam outros espíritos que podem, tanto podem ser seus cúmplices por vontade própria, ou por uma espécie de escravos, por exemplo, né? Que são dominados de forma semelhante aos que eles fazem com os encarnados. Muitas vezes eles dominam pelo medo, né? Fazem sugestões mentais, e onde o outro espírito desencarnado fica com muito medo e obedece a tudo que ele fala. Aí esses espíritos, os cúmplices, se encarregam de cercar o obsidiado, de levar informações para o chefe dele, eles intensificam a perturbação do lar desse obsidiado, até influenciando o seu círculo familiar. Eles ficam na casa, vigiam o movimento das pessoas, provocam problemas, mal-estar, confusões. E por que eles conseguem isso? Eles só conseguem isso se a vítima não se defender com a prece. Eles só conseguem isso quando a vítima não tem uma vida edificante. Eles conseguem isso quando a vítima não pratica o evangelho no lar. Aliás, um dos grandes antídotos contra a obsessão é a prática do evangelho no lar. Se você ainda não faz isso, procure fazer o mais breve possível. Você vai ver a diferença que vai fazer em sua vida e em seu lar também. Bom, nesses casos, para tratar o obsidiado, a vítima para tratar o obsidiado, ele tem que socorrer simultaneamente toda a falange de espíritos, toda a quadrilha que está cercando ele. Então, nas sessões e desobsessões, essas entidades vão sendo atraídas aos poucos, um de cada vez, talvez. Então, quando o chefão finalmente se comunica, quase todos os seus prepostos já foram atendidos, já foram encaminhados, né? Aí o chefão, nessas ocasiões, ele fica enfurecido, ele fica desesperado, ele ameaça os membros da reunião,
transfere o ódio dele para todos os membros da reunião, né? Eis porque, gente, uma reunião mediúnica, uma reunião de desobsessão é tão sério, é uma coisa muito séria. E tem que estar muito bem estruturada na fé em Deus, no amor ao próximo, na firmeza e na segurança dos participantes, e sempre sobre a proteção benéfica dos espíritos, dos mentores espirituais. Né? Outro tipo de, citado por Manuel Filomeno Miranda, é quando um encarnado obsidia um desencarnado. É novidade para vocês que nós, encarnados, podemos obsidiar um desencarnado? É possível, sim. Pode parecer difícil que isso aconteça. Pode parecer alguma coisa rara. Mas é um fato até muito comum que nós, pois nós, criaturas comuns, né, a gente vive, às vezes por ignorância, nos vinculamos mentalmente a que nossos entes amados que já foram para a espiritualidade. Né? Nossos sentimentos se refletem naqueles que partiram. Esse amor possessivo, as nossas emissões de dor pela perda, às vezes de revolta, até por remorso, né? Por deixarmos de, que deixamos de ter feito alguma coisa e tal, né? Ou por termos feito alguma coisa. Às vezes por ódio, por inconformismo. A pessoa tem desespero quando perde o ser amado, né? Tudo isso, esses sentimentos acabam imantando o recém-desencarnado aos que ficaram aqui. O que se torna, às vezes, até um processo obsessivo nosso em relação a ele. Essa é uma situação complicada, mas fica muito mais complicada quando tem partilha de bens. Os herdeiros que não receberam aquilo que achavam que mereciam, eles ficam fixados mentalmente no falecido ou na falecida, né? Com pensamentos assim de inconformismo e muitas vezes até pensamentos de rancor, né? Então essas disputas pela herança causam muita dor aos que partiram, né? E causam mais dor ainda se esses que partiram não conseguiram ainda ter uma posição de equilíbrio. Mas mesmo esses que têm já uma posição de equilíbrio, ainda assim eles vão sofrer. Porque só de ver a disputa entre os herdeiros é uma coisa que constrange, uma coisa que deixa a eles preocupados, né? Bom, esse estado mental de invigilância, então, abre as portas para os desencarnados menos felizes, que se aproveitam da situação e aí sim instalam o desequilíbrio que é a obsessão, né? Aliás, esse é um bom momento para a gente falar sobre invigilância. A aproximação dos obsessores é facilitada por algumas causas, né? Uma causa, por exemplo, é uma causa kármica, né? Vou explicar daqui a pouquinho para vocês. Mas eles precisam descobrir o momento exato para sintonizar da forma como eles querem, né? Esses momentos que eles sintonizam conosco, é o que eu chamo de momento de invigilância. É o momento em que nós não estamos atentos, né? É o instante em que o cobrador finalmente bate a porta da alma daquele que deve a ele. Os obsessores são ardilosos, são inteligentes. Eles podem fazer isso de uma forma sutil, né? De acordo com o planejamento que eles traçam com habilidade, ou muita ou pouca habilidade e tal. Mas eles podem também fazer um ataque frontal à vítima. Isso para quê? Para atordoar e desequilibrar de vez esse obsidiado, né? Em momentos de vigilância, gente, nós temos muitos momentos de vigilância. Todos nós temos esses momentos em inúmeras ocasiões. São aqueles momentos de ódio, revolta, ideias negativas, momentos de depressão, de tristeza, né? Momentos de vícios, momentos de medo, vícios de álcool, droga, fumo, né? Qualquer coisa assim. Esse momento de maledicência, onde estamos falando mal de alguém, né? Esses são os momentos de vigilância, momento onde nós deixamos as tomadas abertas para serem sintonizadas com os irmãos menos felizes. Mas olha, mas não é um momento, um instante na sua vida só de medo, de revolta, que significa que você esteja obsidiado necessariamente. Não, né? Não é um instante assim só na sua vida que pode acontecer, mas isso não significa que você esteja obsidiado. Mas significa sim, nesse instante, que você poderá ser usado pelo obsessor para conseguir o objetivo dele, né? Mas se esses estados de vigilância passarem a ser constantes, aí sim você precisa ligar o sinal de alarme e lembrar das palavras de Cristo: orai
e vigiai. Ou vigiai e orai. Lembram disso? Bom, o quarto e último tipo de obsessor, de obsessão que o Manuel Filomeno de Miranda nos trouxe foi, talvez, o mais conhecido dos tipos, né? Que é quando um desencarnado obsedia um encarnado. Essa, então, é a atuação maléfica do espírito sobre um encarnado. Parece ser a que mais ocorre, não parece? É a que mais a gente conhece, pelo menos, né? Talvez ela ocorra mais, porque é mais fácil para um desencarnado influenciar e dominar a mente daquele que está limitado pelo envoltório da carne, que é o nosso caso, né? Além disso, o desencarnado também tem uma vantagem muito grande: ele não é visível e nem sempre a gente percebe ou pressente a presença dele. Muitas vezes a vítima, incauta, né, descuidada, nem sabe da possibilidade de sintonia entre os seres do plano espiritual e os encarnados. E por isso ela se deixa induzir, sugestionar e dominar pelo seu perseguidor. Nós, espíritas, já sabemos dessa possibilidade de sintonia. Mais um motivo para a gente estar sempre vigilantes, né? Então, o obsessor encontra no passado da vítima aquelas tomadas mentais que vão permitir a conexão. Essas tomadas mentais, mais os sentimentos de culpa e de remorso da vítima, facilitam esse domínio do obsessor. Que, aliás, o obsessor nem sempre está consciente da sua influência negativa sobre o encarnado. Muitas vezes, sem saber, ele pode se aproximar de uma pessoa com quem se afiniza e prejudicá-lo com as suas vibrações, sem se dar conta disso aí, né? Que ele está prejudicando alguém. Às vezes, ele não é tão mau, mas acaba prejudicando pela simples presença dele próximo a alguém. Mas tem aqueles que fazem com a intenção de fazer mal, né? Esses também, muitas vezes, eles têm a intenção de se vingar. Muitas vezes, ele tem a intenção de perseguir, por exemplo, né? Vocês viram quantas possibilidades existem de opção de obsessão? Então, nós vimos que o encarnado pode obsidiar o encarnado, nós vimos que o encarnado pode obsidiar o desencarnado, nós vimos que o desencarnado pode obsidiar o desencarnado e vimos que o desencarnado pode obsidiar o encarnado. Graças ao Manuel Filomeno e Miranda, nós aprendemos tudo isso aqui, né? E também aprendemos pelo Evangelho como é importante vigiar e orar. Não é verdade? Mas nós não vimos ainda quem são, especificamente falando, os obsessores. Normalmente, os obsessores são maus espíritos. Um dos caracteres que distinguem esses maus espíritos é a imposição. Eles dão ordens, eles querem ser obedecidos. Muito diferente dos bons espíritos, né? Que os bons espíritos, ao contrário, eles nunca tentam se impor. Eles dão conselhos. E se a gente não atende, eles simplesmente se retiram. O que significa o seguinte: respeitam o nosso livre-arbítrio. Isso não acontece com os maus espíritos. Porém, apesar de tudo que eu falei para vocês, o obsessor é uma pessoa como nós. O obsessor não é um monstro que saiu das trevas, não é um ser diferente que vive apenas de crueldades, não é um condenado que não tem salvação, não tem escapatória, né? E quase sempre, muitas vezes, ele é um ser que é conhecido de nós, nessa ou de outras encarnações. O obsessor pode muito bem ser alguém com quem já convivemos em um momento da nossa história. Alguém que já partilhou da nossa intimidade. Pode ser alguém com quem a gente até já teve laços afetivos. Pode ser alguém até que a gente já amou outrora, né? Mas pode ser também, pessoal, um ser desesperado pelas crueldades que nós fizemos com ele em algum momento do passado. Se nós estamos nesse mundo de provas e expiações, nós certamente temos alguma história que pode não ser tão boa assim. Graças a Deus pelo véu do esquecimento, mas certamente nós podemos ter prejudicado alguém em vidas do passado, né? E esse alguém se lembra disso e muitas vezes vem cobrar essa dívida. Mas o mais importante é que esse alguém é um irmão nosso. Ele pode estar desequilibrado pelos sofrimentos,
ele pode estar desequilibrado pelos desenganos, mas é um irmão nosso e muitas vezes esse sofrimento, esses desenganos foram causados com a nossa participação. Né? Podemos ter culpa nessa história, sim. Né? Esse irmão infeliz, enfermo, né? Ele se vincula a determinadas pessoas, muitas vezes porque tem as mesmas preferências, os mesmos gostos, tem uma afinidade de pensamento. Né? É o caso, por exemplo, dos fumantes, dos alcoólatras, dos drogados, dos sexólatras. Ele pode se vincular também às pessoas por causa de vingança. Né? O encarnado fez mal a alguém que não o perdoou até hoje, pode ser coisa de séculos, de milênios, e que agora quer vingança. Agora ele encontrou o seu objeto do ódio, por exemplo. Mas, para ele, para o obsessor, a coisa é um pouquinho diferente. Porque ele é um ser que pensa e que age movido por uma razão que para ele sempre parece justa. Né? Por isso que ele precisa ser esclarecido, para deixar de lado o ódio, a rancor, etc. Mas ele acha que ele está sendo justo na sua reivindicação. Outro fato interessante com o obsessor também. Ele, o obsessor, ele nos enxerga como fomos. Né? Também nos vê como somos, mas ele nos enxerga como fomos. Ele nos conhece há muito tempo. E mesmo que nós sejamos hoje com outra aparência, às vezes com outro gênero, fomos mulheres quando nos conhecemos, e somos homens hoje ou vice-versa, ele não se ilude se nós estamos com outra aparência. Ele nos vê tal como ele nos viu quando a gente conviveu no passado. Para ele, o obsessor, o tempo parou no instante em que ele foi ferido mortalmente por nós, por exemplo. Ou quando ele teve seus sonhos destroçados por nós, ou quando ele se sentiu traído ou injustiçado. E como para ele o tempo parou naquele instante, a criatura que ele está perseguindo é também a mesma criatura. O obsessor, então, gente, é um agente eventual, mas é um agente kármico da obsessão. Encarnado ou desencarnado, com ação refletida ou proposital, né? Ele premeditada, ele domina, ele persegue, ele assedia, importuna, em virtude daquela sintonia moral estabelecida e talvez também em virtude da experiência do passado em comum, que são as causas da obsessão, né? Então, notem que, na maioria dos casos, a obsessão, de obsessão, a origem não está no obsessor, e sim no comportamento moral e mental do obsidiado. Uma das formas que o obsessor, mesmo que nós tenhamos tido uma experiência infeliz no passado, mas que ele não consegue se juntar a nós agora, é se nós temos um comportamento reto, damos bons exemplos, né? Isso faz com que as tomadas mentais não sejam abertas para que o obsessor penetre e nos obsedie, tá certo? Mas essa tomada mental, essa abertura que nós damos para o obsessor é sempre o resultado de uma imperfeição moral, né? Desta ou de outras vidas. E essa imperfeição é que vai dar acesso a um espírito inferior. O que são essas imperfeições? O que são essas imperfeições? São amores apaixonados, são ódios intensos, são dominações absolutistas, assim, né? Fanatismo, avareza, ciúme de um doentio, abuso do direito, da força, má distribuição de valores financeiros, paixões políticas, posse. Aquisição desonesta, uma posse, por exemplo, orgulho, vaidade, todos esses são sentimentos e atitudes que nos colocam em sintonia com os espíritos desencarnados, em função da afinidade moral. E podem gerar, então, a nossa obsessão espiritual. Mas nem tudo é obsessão espiritual. Claro que não. Há outros obsessores do homem, que eu vou chamar assim, de obsessores. Orgulho, né? A vaidade, a preguiça, a avareza, a ignorância, a má vontade, né? E convém que a gente sempre se pergunte se a gente está sendo vítima dessas baixas energias, né? Então, nem sempre a obsessão é causada por obsessor, mas sim pelo nosso próprio comportamento de vaidade, de orgulho, assim por diante.
Além disso, também, falei que nem tudo é obsessão espiritual, né? Também muita gente fala que grande parte dos nossos distúrbios mentais é devido à tensão da vida moderna, por exemplo. Outros dizem que grande parte dos nossos problemas mentais, comportamentais, etc., são casos de natureza patológica, né? Casos de hereditariedade, às vezes casos de vírus, de germes, sequelas de doenças graves, epilepsia, tuberculose, febres reumáticas, sífilis, traumatismo, né? A gente não pode desconsiderar esses fatores, são todos fatores válidos, mas há outros fatores também que só podem ser explicados pela doutrina espírita. Segundo a doutrina espírita, só existe obsessão porque tem espíritos endividados, criaturas que se procuram de tempos em tempos para acertar esses débitos do passado que nós falamos. E somente existem esses processos dolorosos de resgate porque nós ainda somos imperfeitos. Talvez, aliás, seja essa a grande bênção da obsessão, ser o remédio amargo que nos impele a mais rapidamente nos livrarmos desse fardo de inferioridade e dessas causas kármicas que nos vinculam aos débitos do passado. Eu prometi para vocês que ia explicar a causa kármica, não foi? Vou explicar a causa kármica com o caso real de uma senhora que é mineira de Juiz de Fora, é uma história real, na verdade, né? Eu vou chamar essa senhora de Dona Eufrásia. Esse caso está relatado no livro da Sueli Caldas Schubert, chamado Obsessão e Desobsessão. Como eu falei, é uma história real da Dona Eufrásia, que desde a mocidade a Dona Eufrásia sofria de muitas doenças, né? A principal doença que ela tinha era uma dor nas pernas que era inexplicável, né? Os médicos não conseguiam resolver essa dor nas pernas que ela tinha. Com o tempo, Dona Eufrásia acabou se aproximando de um centro espírita e se transformou em espírita. Passou a ser participante assídua das reuniões mediúnicas do centro lá da cidade dela, e sempre se queixando das suas dores, né? Tomava passe semanalmente, tomava seus passes, participava das palestras, né? Com o tempo, ela começou a praticar algumas obras de caridade lá como voluntária, certo? E um dia, participando de uma reunião, ela teve uma surpresa desse tempo de comunicação, de um espírito, que disse ter sido seu escravo numa existência anterior e que havia morrido de fome e de sede, coitado, depois de passar dias e dias acorrentado, né, no tronco, à mão de Dona Eufrásia. Ficou lá dias e dias sem comer, sem beber e acabou falecendo o escravo. Ele confessou também que perseguia a Dona Eufrásia há muitos anos. Mas o esclarecedor da reunião conversou bastante com ele, conversou longamente, né, falou de perdão, falou de amor, falou de uma série de coisas para ele. E o espírito finalmente se convenceu e concordou em deixar de obsediar a Dona Eufrásia. Mas ele impôs uma condição: eu vou deixar de obsediá-la desde que ela me peça perdão. Bom, Dona Eufrásia frequentava o centro há um bom tempo. Dona Eufrásia participava das palestras. Dona Eufrásia conhecia bem a lei do amor, ela conhecia bem a lei de causa e efeito, os ensinamentos evangélicos e tal. Pois é, e conhecendo tudo isso, Dona Eufrásia se recusou a pedir perdão. Nas palavras dela, foi o seguinte: eu me recuso a pedir perdão a um negro escravo. Pobre Dona Eufrásia. Ainda carregava muito orgulho dentro de si, Dona Eufrásia. Apesar de conhecer a doutrina, ela ainda não sentia a doutrina dentro do seu coração. Hoje, Dona Eufrásia está com uma idade bastante avançada, continua a carregar os seus males, que são, claro, né, agravados pela idade, mas também são agravados pela persistência no orgulho. E a Dona Perna? Ah, Dona Perna, essa continua também. Dona Eufrásia aparenta ser uma boa pessoa, não é? Mas o homem, a pessoa, é o que pensa. Seus pensamentos expressam sua individualidade, sua essência, as peculiaridades que integram a sua existência. Então, mesmo hoje, depois de tantos avanços da ciência, o homem ainda continua escravo dos seus vícios, do sexo, do dinheiro, do lazer,
de mil formas de escravidão. Tantas formas de escravidão. E apenas uma forma de libertação, não? Jesus. A forma de libertação é Jesus e seus ensinamentos. Dona Eufrásia, acorrentada que está no seu passado, ela mesma é uma escrava da prepotência e do orgulho. Dona Eufrásia é uma escrava da prepotência e do orgulho, apesar de tomar semanalmente o seu passe. Viram, então, uma causa kármica através da Dona Eufrásia, né? Obrigado, Dona Eufrásia, pelo seu exemplo. Né? Então, e como vimos no caso da Dona Eufrásia também, os espíritos nos obsidiam porque querem praticar vingança contra pessoas que já lhe fizeram mal, né? São uma vida, em vidas anteriores. Eles nos obsidiam porque eles têm o desejo de fazer os outros sofrerem, às vezes por ódio, por inveja, por covardia. Os espíritos nos obsidiam para usufruir dos mesmos prazeres que eles tinham quando aqui na vida física. Dos vícios, da comida e coisas assim. E acabam induzindo seus afins para cometê-los. Eles nos obsediam também porque têm apego às pessoas pelas quais não tinham grandes paixões em vida. E nos obsediam por interesse em destruir, desunir, dominar, provocar o mal, provocar distúrbios. Claro que são coisas de espíritos inteligentes, mas das hostes inferiores, né? E com tudo isso, eles causam muitas consequências, né? Quando essa obsessão ultrapassa o limite de uma simples influenciação e o obsediado passa a viver sob o domínio do obsessor, né? Às vezes seu domínio é quase total, as obsessões então assumem um caráter de subjugação ou de possessão. Nesses casos, as obsessões ocasionam sérios danos ao organismo do obsidiado. Pode surgir vários tipos de distúrbio, como, e são muitas vezes complicados de ser diagnosticados pelos médicos aqui na Terra. Né? Se pensarmos bem, então, a gente vai ver que os problemas que perturbam a pessoa que está obsidiada são muito complexos, são muito dolorosos. O obsidiado sente que seu espírito, seu pensamento está escravizado, que tem uma onda mental alheia, que não é dele, que perturba ele, impedindo assim que ele evasão ao seu desejo, à sua vida normal, nós podemos dizer que ele está vivendo no cativeiro, né? Que o obsidiado vive no cativeiro. E vocês sabem, todo cativeiro é doloroso. O cativeiro físico, pelo menos, por mais doloroso que seja, ele deixa livre a mente do prisioneiro. Então, o prisioneiro, numa cadeia física, ele pode sonhar com a liberdade, ele pode imaginar a vida, ele pode imaginar o campo, o céu. Mas na obsessão, o indivíduo se torna escravo de maneira total, a mente dele está amarrada ao do obsessor. Então, nesse estado, essa obsessão pode levar a consequências graves, como nós falamos. Pode levar à loucura, pode levar à epilepsia, esquizofrenia, vícios de uma maneira geral e talvez até mesmo ao suicídio. É muito sério. Somente o Espiritismo tem condições de dar a esses sofredores, obsessores e obsediados, o alívio, a compreensão, o caminho para a liberdade. A doutrina espírita é a chave que nós temos que vem abrir as portas dessa masmorra pessoal. É a chave que vai livrar essa da escravidão, não somente um lado obsidiado, mas também o outro lado obsessor, que ambos estão escravizados no mesmo problema. Mas vamos repetir, né? Não se deve generalizar, afirmar que tudo é obsessão, que tudo é obsessor, né? Tudo é provocado por obsessores, né? E é por isso, pessoal, que a gente não deve desconsiderar o tratamento médico tradicional. E na maioria dos casos, a melhor terapia é tratar o enfermo com a medicina da terra e com os trabalhos mediúnicos. Também é bom a gente citar que muita gente acha os trabalhos desobsessivos realizados no centro mais fracos que aqueles realizados por outros processos. São pessoas que pensam que o trabalho é, aspas, forte, quando os médiums se jogam no chão, quando se contorcem, se debatem. Para essas pessoas, quanto maior a bagunça, mais forte é a sessão doutrinária, né?
Isso mostra um total desconhecimento do que seja realmente a exorcização. Essas pessoas se esquecem, ou talvez não saibam, que todo o trabalho espírita é essencialmente um trabalho de renovação interior. O trabalho espírita, ele visa a cura da alma, não há fórmulas imediatistas que adiam a solução final, né? Não é uma cura instantânea que não resolve a raiz do problema, né? O espiritismo vai muito além dos efeitos. Ele age nas causas do problema para corrigir o mal pela raiz. Vocês concordam comigo? Para isso, para cuidar dessa obsessão, curar o mal pela raiz, não é preciso espetáculo. Não é preciso sessões barulhentas, pessoas jogando no chão, nada disso. Há, sim, exclusivamente, a necessidade de atender às diretrizes abençoadas pela codificação de Kardec. E tem tratamento para esses problemas, não tem? Claro que tem. As orientações espíritas, se forem aceitas e se forem seguidas, elas vão trazer ao enfermo um conforto bastante grande. Ele pode, inclusive, reduzir ou eliminar o quadro geral das perturbações, né? Sobretudo se a gente associar os trabalhos de desobsessão com as ações médicas e psicológicas, né? E, importante, também a assistência familiar. Então, a gente precisa desenvolver um trabalho persistente de renovação mental e também comportamental da pessoa que precisa desse auxílio, sem se esquecer dos trabalhos de desobsessão, que talvez seja o principal tratamento das obsessões. O trabalho de desobsessão, ele representa esse processo de liberação, tanto do algoz, que é o obsessor, quanto da vítima, que é o obsidiado. Eu quero reforçar aqui que parte importante, já falei isso, mas que parte importante do tratamento de desobsessão consiste na reforma íntima do obsidiado. E é essa reforma íntima que vai permitir que a criatura realize ele mesmo o seu processo de autodesobsessão. Bem, além da desobsessão, há outras coisas que podem ser feitas. A prece, o passe, a água purificada, o Evangelho no Lar, que já citamos, o estudo espírita, o atendimento fraterno que todas as casas, a maior parte das casas oferecem, as irradiações espirituais, inclusive à distância, entre outros, são instrumentos valiosos que realmente auxiliam e trazem uma renovação psíquica. Para aqueles que procuram, então, a solução para esses problemas de obsessão, eu acho importante que a gente dê algumas recomendações úteis. Primeiro, não espere milagre. Os resultados não são imediatos. Lembre-se que, muitas vezes, a obsessão é um mal que existe há muitos anos, talvez há séculos, milênios, né? Isso não se resolve de repente, gente. Procedimentos enraizados, assim, que se perdem lá na poeira do passado, né? Não se consegue modificar de uma hora para outra, né? Aliás, essa dificuldade é comum tanto para o obsidiado quanto para o obsessor. Esses hábitos que eles trazem, hábitos de ódio, hábitos de revolta, de vingança, né? Esses sentimentos foram cultivados durante séculos e só vão se transformar quando eles ficarem cansados de sofrer e forem conquistados, então, pelas forças do bem, do amor, forem orientados, esclarecidos pelos esclarecedores. Lembre-se também que há obsessões que são incuráveis em uma única encarnação, né? Eu, felizmente, não conheço casos assim atualmente, mas existem obsessões que passam de encarnações para encarnações. Bem, segunda recomendação é sobre a prevenção. Eu entendo que a única prevenção eficaz contra a obsessão é a de viver de acordo com os ensinamentos do Evangelho. É praticar o bem, é ser bom, é lembrar sempre que decepções, embaraços, desenganos, provações são comuns a todos nós, né? São coisas dos nossos caminhos, né? E por isso mesmo, para evitar a queda na obsessão, o importante não é o sofrimento que está nos visitando, mas sim a forma que nós reagimos diante dele. A transformação moral é a meta principal de todo espírita, vocês sabem disso. Não só para os portadores de obsessões, mas para todos os espíritas. Por isso, a moralização íntima é condição essencial para a cura, tanto do
algoz quanto para a vítima. Terceira dica aí que eu vou recomendar para vocês é sobre o tratamento. A obsessão é um processo dinâmico, né? Como vocês sabem. Então, temos que tratar os dois lados dessa equação. E tem que ser feito um tratamento abrangente. A casa espírita, ciências médicas e as ciências psicológicas, de acordo com as necessidades de cada caso. Também, quarta, não pense que o obsessor apenas tem que ser tratado, porque na obsessão as dificuldades não são unilaterais. Portanto, você precisa tratar o obsedado e o obsessor. Porque o perseguidor, às vezes, até revela algumas modificações. Lembra do caso da Dona Eufrásia? O perseguidor dela até resolveu perdoar, mas a vítima não estava ainda convertida. Então, é um trabalho que, às vezes, pode demorar e tem que ser cuidado tanto o obsessor quanto o obsidiado também. Quinto, é que a desobsessão não é para tirar o espírito. A desobsessão não tem como objetivo afastar, né, pura e simplesmente o obsessor. Porque isso não vai produzir um efeito duradouro. Se não houver a conscientização, o esclarecimento de um ou de outro, esse afastamento é temporário, né? E as coisas podem até se complicar mais depois disso aqui. Então, não pensem que vou a um trabalho de obsessão para tirar o espírito. Não é bem assim, né? Nós todos precisamos de ajuda, ele e nós. Sexto caso, sexta recomendação, é que o centro não é lugar de mágica. Parem de pensar, se é que vocês pensam assim, que no centro espírita vocês vão se ver livre de todos os males, como se fosse um passe de mágica. Não é assim. Não é porque vocês procuraram um centro espírita, procuraram ajuda espiritual, né, que de imediato passaram a responsabilidade do seu tratamento para os médiuns e para os espíritos. Não é assim. Muita gente pensa, né, que quando vai até o centro, conversa com o médium ou leva o passe espiritual e o problema passa a ser da casa. O problema continua sendo nosso, nós somos ainda responsáveis pela nossa reforma íntima, certo? E às vezes as pessoas fazem isso, os problemas se resolvem e se afastam do centro à procura de um, entre aspas, centro mais forte, né? Então, grande bobagem, e minha mensagem é que aqueles que buscam ajuda no centro, a sua participação é fundamental para o tratamento. É importante fazer a nossa parte. Sétimo, é que o eventual afastamento do perseguidor nem sempre significa a extinção da dívida. E também não adianta fugir, sair daqui, ir para o Japão, porque em qualquer parte do universo a gente vai receber a nossa cobrança de acordo com as nossas obras, boas ou más. Recomendações simples, né? Mas para lembrar vocês que há o que fazer, né? E como fazer. E também para lembrar vocês que as nossas enfermidades espirituais só vão deixar de existir quando a gente se renovar para o bem. Enquanto isso não acontecer, a gente vai precisar muito ainda da dor, essa ferramenta maravilhosa, para nos auxiliar no nosso caminho evolutivo. Depois do poder de Deus, a dor é a única força capaz de alterar o rumo dos nossos pensamentos. Né? Pelo nosso estágio de evolução, nós precisamos dela para nos compelir a fazer as modificações que nós precisamos fazer. Né? Senão, gente, a gente não vai sair do lugar. E a gente tem que fazer essa execução, temos que fazer essas mudanças, porque a gente não pode fugir sem ter graves prejuízos para nós mesmos. Então, enquanto a dor for para nós o grande e abençoado remédio para nos conduzir ao reajuste, essas moléstias que nós conhecemos hoje, não só essa, mas como muitas outras que ainda fogem ao nosso diagnóstico humano, que ainda fogem ao conhecimento humano, essas doenças, essas enfermidades ainda vão persistir por muito tempo aqui na esfera terrestre. Bem, para concluir, eu gostaria de fazer mais algumas recomendações para vocês, mas agora para nos proteger e afastar os obsessores. Então, meu amigo e minha amiga, se você sentir algum tipo de obsessão, você não deve ter medo, você não deve sentir culpa ou qualquer tipo de desespero. A saída pode ser até um pouco trabalhosa, é trabalhosa mesmo, mas pense o seguinte: você merece ser feliz, você merece viver bem.
Apesar das dificuldades, sempre existe solução, sempre existe alívio, sempre existe cura. Não temos que ter medo. Lembre-se de vigiar e orar. Lembre-se da invigilância e da vigilância. E que tal trocar a invigilância pela vigilância e praticar essas regrinhas simples que eu vou lhes falar agora? Vigie seus pensamentos. Estamos falando de vigiar e orar. Vigie seus pensamentos, porque eles se tornarão as suas palavras. Vigie suas palavras, porque elas se tornarão as suas ações. Vigie as suas ações, porque elas se tornarão os seus hábitos. Vigie os seus hábitos, porque eles se tornarão o seu caráter. E vigie o seu caráter, porque ele será o seu destino. Gostaram? Então, meu amigo, minha amiga, reconcilie-se com Deus, reconcilie-se com você mesmo, com o seu corpo, com seus familiares, com os outros, com a sociedade, com a natureza. Reconcilie-se com os que já partiram. Não julgue, não maltrate ninguém. Se afaste das maledicências e das fofocas, porque são atitudes como essas que abrem portas para nossas energias tóxicas. Perdoe sempre. Uma pessoa amorosa que sente compaixão pelo próximo e não tem problemas em perdoar, tanto a si mesmo como aos outros, consegue se livrar muito mais facilmente do ataque de obsessores. Não guarde mágoa de ninguém. Não se magoe facilmente. Uma pessoa agressiva e magoada tende a alimentar obsessões por longos períodos da vida. Ame sempre. O amor é o único antídoto contra a obsessão, esse mal que graça de maneira tão avassaladora a nossa humanidade. A necessidade primordial do espírito é o amor e para se ver curado das enfermidades que o prejudicam. Então, quando aprendemos a amar sem reserva, sem interesse, quando conseguimos amar sem exigências, em completa doação, quando houver em nós o amor em toda a sua plenitude, esse amor que se reparte por toda a humanidade, então não haverá ódios, malcrenças, guerras, disputas, desafetos e nem obsessores. Somente o amor reciclado conseguirá unir obsessores e obsidiados, terminando com as vinganças, com os sofrimentos e com as dívidas. Eu espero que vocês tenham gostado, que eu tenha passado a mensagem para vocês. Eu espero que tenham passado uma mensagem de esperança, que tudo na vida tem conserto, que as coisas dependem muito de nós, do nosso comportamento, da nossa reforma íntima. Eu espero que vocês entendam que todos nós merecemos ser felizes e merecemos ter uma vida plena de alegrias. E que nós precisamos perdoar, amar sempre. Que Deus nos abençoe hoje e sempre. Muito obrigado a todos vocês que me acompanharam até esse momento. Que Deus os proteja e desejo a todos vocês muita luz. Até a próxima, com a graça de Deus.